Foi. Tudo frente. Frente, vamos. Vai, tá quebrando. Bora. Vamos, acelera, vamos. Vai. Boa. Vai, acelera mais rápido. Não tá dando nem tempo pra fazer o skipping. Vamos, acelera. Acelera o jogo. Vai, um, dois, bateu. Rápido, já era, entrou outro, vamos. Rápido, a volta, vai levar gol, vambora. A volta, tirou, vai, faz. Voltou, zerou, já volta. Perfeito a volta, vamos. Um, dois, tira do lado e bate. Faz o gol, demorou. Vai, 0-0, hein? 0-0, vai pagar os dois. Vai, tem que fazer, Pedrão. 3 minutos. Faz, Pedrão. Volta, velocidade. Acelera. Acelera.